Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Andrei, lá do canal Android Bionico, e nesse vídeo de hoje eu estou fazendo uma participação especial aqui no canal do nosso parceiro Vinícius Matheus, do VM Game Droid. Rapaziada, já deixa o like aqui no início pra não estar se esquecendo, e vamos bater uma meta de 1000 likes nesse vídeo. Eu sei que a gente consegue porque vocês são top demais, fechou? Então já deixa o like pra não estar se esquecendo. E também, se você é novo, já clica aqui embaixo, se inscreve no canal do VM Game Droid, se inscreve no meu canal, o link vai estar na descrição, e não esquece de comentar qual é o tipo de ideia ou o que, que você gostaria de ver aqui no jogo, que é o Los Angeles Crime, que é a cópia do GTA V Mobile. E nesse vídeo de hoje eu vou estar falando pra vocês um pouco a respeito sobre a atualização 1.9, o que, que pode vir de novo e também quais as ideias que vocês gostariam de ver no jogo, fechou? Bom, rapaziada, pra quem não sabe, esse aqui é um jogo desenvolvido por um fã, Los Angeles Crime. E galera, na última atualização ele veio o celular, veio também agora pra gente estar spawnando os carros e tal, coloca o código no celular, aparece pra gente pegar o carro e tudo mais. Então galera, na próxima atualização, até onde eu sei, o que for confirmado agora, parece que ele vai ter agora o soco, tá ligado? Vai ter um menu agora também pra estar ajeitando a acessibilidade. E rapaziada, tava especulando que poderia vir até um helicóptero. Eu não sei, né rapaziada, comenta aqui se você acha que pode vir ou não. E mano, eu acho que ficaria bem da hora um helicóptero, mas sei lá. Eu ainda não aprendi nem a controlar o helicóptero no GTA V normal, velho. Sacanagem, galera. Então, rapaziada, o que, que vocês acham? A sua opinião é muito importante, seu feedback. Comenta aí as ideias que vocês gostariam de ver no game. E, galera, basicamente isso aqui. Lembrando que eu tô gravando esse vídeo aqui pro VM Game Droid, porque ele tá bastante doente, velho. Ele tá com muita garganta inflamada. Então não tá dando pra ele gravar vídeo, ele tá, tá 3 dias sem colocar vídeo. Então coloca uma mensagem positiva aí, pra ele melhorar logo e postar vídeo com conteúdo top pra vocês aqui. Porque esse vídeo aqui foi só um tapa-buraco, fechou? Então, rapaziada, não esquece do like, não se esquece de se inscrever aqui no canal do VM Game Droid e se inscrever lá no meu canal. E eu também fiz um vídeo lá dedicado falando um pouco sobre o que, que viria nas próximas atualizações, que basicamente é isso aqui. Mas se você quiser dar uma conferida lá, ou então nas outras coisas que tem no meu canal, tem um conteúdo bem diferenciado lá de top jogos e muito mais. Então é isso aí o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Não esquece do like, não se esquece de inscrever no canal. E eu vou ficando por aqui. E comenta assim, ó, hashtag força VM Game Droid Gay. E é isso aí, valeu, falou e tchau.